Preto esse brinco não, Caio. Não, tá preto não. Por que que tá ruim? Não sei. A cara da vizinha linda, mamãe. A cara da Lidinha. Tô tomando agora na cidade, né? Salve o povo cinema! Salve. Salve o povo do Olimpo! Salve. Você gosta de lá? Olha, trouxe bom surpresa. Ai, Deus.